Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui próximo ao local. Para quem conhece aqui, é Vultos. Para quem tá chegando no canal, o lugar aqui é Pancada. Já tive vários relatos aqui em imagens. E hoje eu espero estar tendo uma comunicação com o que há no local, ok? Vamos aí com mais um memória sobrenatural. Dá pra ver a casa daqui, ó, tá bem próximo. Cara, tem um fio aqui, ó. Toma cuidado com isso aqui, hein? Ó. Tá vendo aqui, pessoal? Isso aqui é parte de fio terra, hein? Passar por aqui, ó, evitar isso. Ó, arame aqui, ó. Não é legal. Ai, minha nossa. Impressionante lugar aqui. Opa, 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 opa. Rapaz, eu falo, não é fácil. Eu falo, pessoal, cara, não é fácil porque já gravei aqui, eu sei como é que é. Tá, aqui tinha muito mato, aqui tá mais limpo aqui, ó, pra tá passando. Só que agora eu não sei se tem eletricidade aqui nesses fios. Foi derrubado a cana ali. Não é legal passar aqui e tomar um choque aqui, entendeu, pessoal? Tá?
Tô dando a volta pelo outro lado aqui. Fechado dessa forma, cara, isso tem eletricidade, não é legal. Cara, olha isso, pessoal. Não tô conseguindo ver, mas a câmera tá gravando aí, ok? Eu vou ser sincero, hein? Tem uma temperatura diferenciada aqui na parede, ó. Eu não sei o que que é. A hora que eu fui esticar o braço ali pra filmar ali, eu senti uma temperatura diferenciada aqui, ó. Bom, pessoal, como vocês podem ver, a casa aqui, certo? Uma casa antiga, tá dessa forma que vocês estão vendo, certo? E a hora que eu fui filmar aqui, eu fui mostrar aqui essa parte aqui, ó. Eu acabei encostando o braço, foi onde eu senti uma temperatura diferenciada aqui, nessa parede, certo? O impressionante aqui da casa é que olha isso, ó. O tanto de terra. Olha ali o alicerce, ó. Deixa eu deixar a câmera certinha aqui. Posicionar a minha mão. Impressionante, né? Rapaz, fez um barulho aqui ao lado. Bom, eu peço licença aqui do local. Bem no olho aqui, não foi legal. Olha isso, vocês estão vendo aqui, ó. Tudo isso aí, isso é ninho de rato. Quer dizer, as cobras encostam, certo? Isso não é legal. Ah, cara, caiu um inseto aqui no olho. Olha isso, pra vir abaixo é rapidinho, cara. Isso é louco. Ah, eu tô me recordando de uma coisa, pessoal. Aqui mudou a temperatura totalmente, ó. Aqui mudou a temperatura totalmente. Cara, tem um negócio no meu olho, não tá legal, tá incomodando. Exatamente aqui, ó. Se eu não me engano, a última filmagem eu senti uma temperatura aqui nesse lugar aqui, ó. Bem aqui, ó. Exatamente aqui nessa parede aqui, ó. O meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço.
Opa, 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 cê é louco, cara. E não tem nada aqui, ó. Cara, correu do meu lado, cara. Não tem nada aqui, ó. Rapaz. Olha isso. Olha como é que enrugou aqui, ó. Olha isso. Olha isso, enrugou, ó. Olha, não tem nada aqui, ó. E correu aqui do lado, ó. Ah, cara, essas horas embrulha teu estômago. Vou fazer o seguinte, já que houve um contato aqui. Vocês dão um jeito aqui de arrumar algo aqui pra pôr a câmera, pessoal. Eu acredito que isso aqui dê, ó. Espero que dê. Sei. Espero que dê. Tirar a câmera da mão. Fazer o seguinte, pessoal, eu acho que aqui não vai ficar legal, certo? O que que eu vou fazer então? Deixa eu pôr aqui essa lanterna aqui, ó. Aí. E colocar a câmera aqui, ó. Certo? Calma aí, deixa eu pôr aqui, ó, pra vocês entenderem o que que eu tô fazendo. Aqui. É isso. Aí. Acredito que a câmera deve estar me filmando aí. Antes de eu acender, eu vou pegar aqui pra garantir que tá, que mostrou aí, a câmera pegou, certo? Olha isso, pessoal. Aqui, ó. Certo? Coloquei essa madeira, tem a vela ali, certo? Opa, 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 escutei algo pra cá, hein? Bom, agora deixa eu posicionar essa câmera num lugar aqui que ela vai pegar legal, certo? Opa! Opa! Rapaz! Deixa eu ver como é que fica essa câmera aqui, ó. Acho que aqui fica legal. Aí, ó.
Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Eu vou fazer algumas perguntas e espero respostas aqui no lugar. Eu espero o que há aqui no local interaja comigo através dessa vela. Respondendo com sim, apagando e não deixando acesa. Está focando aqui? Eu peço que você se comunique comigo aqui nesse momento. Primeiro eu pergunto: a minha presença te incomoda aqui nesse local? Foi alguém que morreu aqui nesse local. Eu não estou aqui para confrontar. Eu gostaria de saber se existe mais de uma entidade aqui nesse local. Algum espírito, algo do tipo aqui? Existe mais de 80 anos da tua presença aqui nesse local? O que te prende aqui nesse lugar? Olha como é que eu tô me arrepiando, pessoal. O que te prende aqui nesse lugar? É o próprio lugar ou algo que você fez na tua vida? Vós deseja que eu saia nesse momento?
Ok, pessoal. Tá um sentimento esquisito aqui. Muito forte, certo? Apareça pra mim, espírito obscuro. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso aqui. Rapaz, você é louco. Opa! Esquisito. Esse louco. É isso aí. Vou tá finalizando aqui, cara. Meu joelho tá doendo demais, cara. Tô sentindo uma forte dor no joelho. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Vejo